Meu nome é Marcos Paulo, estou como secretário de turismo de Paraty, cidade aqui na região sul do estado do Rio de Janeiro. Nós temos 258 mil quilômetros quadrados, né? E por determinação do prefeito Vidal, solicitou que a secretaria fizesse um serviço de descentralização do turismo, né? Fortalecer o turismo de base comunitária, já que Paraty não é apenas o centro histórico, né? Os passeios de barco, as praias, as ilhas, e nós temos uma diversidade, temos uma variante de locais turísticos no ao redor do centro histórico da cidade, né? Que é o nosso turismo rural, podemos falar assim, né? Que vem da divisa de Angra dos Reis, lá em Mambucaba, como vocês vão ver daqui a pouco, até a divisa de Ubatuba, né, chegando à Trindade, que é o nosso segundo ponto com maior volume de turismo no município de Paraty. Então, Paraty, como falei, não é um centro histórico, né? Nós temos um centro histórico harmonioso, bonito, um dos maiores e mais preservados do Brasil, mas também temos esse turismo rural, né? Então, temos os alambiques, temos diversas cachoeiras. Então, isso aí daqui a pouco vou estar apresentando para vocês e espero que vocês gostem. Vou passar uma apresentação para vocês agora com esses destinos. Então, vamos lá, né? Colocamos aqui Paraty Raiz, né, que é o turismo rural, né, de base comunitária. E vamos lá, vou apresentar para vocês. Setor norte aqui de Paraty é no sentido do Rio de Janeiro, né? Como a divisa de Angra dos Reis. Então, nós temos aqui Taquari, Cachoeira do Crepúsculo, né, que foi, na verdade, apelidada naturalmente a Cachoeira da Usina, mas do Crepúsculo, porque foi feita a série lá do filme Crepúsculo, foi filmada aí nessa cachoeira. É muito bonita, vale a pena quem vir para te conhecer. É um destino que não era tão conhecido, mas com esse trabalho do governo de descentralização do turismo, agora já tem a sua movimentação e vale a pena quem vir para te conhecer, né? Temos na Graúna a comunidade do Hare Krishna, né? Que é uma vila, é aberta à visitação, tem cachoeira, né? Então tem as casas deles lá, tudo, o ritual deles é muito bonito, vale a pena. Fora esse visual maravilhoso que vocês têm quando chegarem lá em cima da Graúna, né? É bem lá no alto da Graúna e é muito bonito. Aí, ó, umas imagens de lá para vocês verem. Essa é uma cachoeira também na Graúna, que é sentido oposto, né, do Hare Krishna, mas é um poção maravilhoso. Tem um escorrega aqui na parte inferior aqui também, um tobogã, e também não é muito aproveitada, né? A gente está melhorando os acessos, está dando uma infraestrutura em todos esses locais para que você, quando vier visitar Paraty, você se maravilhar com um poço desse aqui, que é maravilhoso. Quem for lá não vai querer sair, né? Cachoeira do Melancia, lá no Taquari, são mais de 38 metros de queda d'água, né? Aqui você tem que, nessa cachoeira, você para o seu carro no final da estrada, tem que ter um guia local ou um guia municipal para te acompanhar até a cachoeira, né? Em torno de 3 quilômetros para você chegar até esse destino. Mas quando você chega lá, além da cachoeira, por ser alta, você tem uma visão maravilhosa do mar, das ilhas, de Paraty também, que é uma coisa incrível, vale a pena, né? Paraty Esporte Aventura, essa aqui é a cachoeira do Caixote, lá no Taquari também, que dá para você fazer esse rapel, dá para você mergulhar, é um vão de pedra. Deve ter uns 10 metros de vão ali, mas é uma coisa maravilhosa. É só vir mesmo para você conhecer pessoalmente, muito bem, muito legal. A Cachoeira do Iriri, hoje tem uma tribo, né, indígena que reside nessa cachoeira, mas é aberta à visitação. Você paga uma taxa lá de manutenção, né, para a tribo indígena, tanto na cachoeira como na parte de baixo, que é a praia. Mas vale a pena, é uma das cachoeiras e a praia também. Os índios, eles cuidam muito da praia, da cachoeira. Eu falo que eu tenho que pegar esses índios lá e colocar nos outros pontos atrativos para manutenção do lugar, né? Porque eles dão exemplo mesmo. Você não pega um papelzinho de bala no chão, é uma coisa impecável. Realmente, eles cuidam da terra
E eles estão de parabéns e vale quem vir aqui. E também em Taquari, tá, gente? Essa cachoeira do Iriri. Essa é a praia do Iriri que eu falei, dá para ver essa areia. Limpinha, eles cuidam bem da praia, né? O mar tranquilo. Então, aqui, nós, o nosso litoral aqui de Paraty é maravilhoso, né? Então, fora as cachoeiras, né? Como eu falei dos alambiques, temos o alambique da Maria Isabel, o alambique raiz, era a casa dela, entendeu? Fabricação ali bem artesanal mesmo, nada de grande volume. E quando você vai lá, você vem conhecer a Maria Isabel, que é a proprietária, ela é nota 10, você é sempre descalça, sempre uma pessoa bem raiz mesmo, caiçarona mesmo de Paraty. Então, é um ponto que dá para vir e visitar também. Aqui é a Vila Residencial de Mambucaba, né? A praia de Mambucaba, ao lado dessa praia aqui, você também tem a Praia do Coqueiro, que é uma praia também muito boa para visitação. Aqui é a Praia de São Gonçalo, que você, aqui você tem o acesso na estrada, você para o seu carro no estacionamento, tem a praia. E tem diversos botes aqui que atravessam para as ilhas, né? Que tem a Ilha do Pelado, Peladinho, a Ilha do Cedro. Então, esses pontos aqui também já são bem visitados, né? Mas você pode vir aqui que você vai gostar. A Praia de São Gonçalinho, que é ao lado, né, da Praia de São Gonçalo, que vocês têm também quiosque, aqui também vocês têm as mesmas embarcações, que, igual de São Gonçalo, que vai para essa ilha do Pelado, Peladinho, Cedro, vai aqui para Tarituba, que é a praia aqui onde foi filmada Mulheres de Areia, né? Na década de 80. Então, é uma vila bem famosa, uma praia aconchegante, tirando a nossa culinária, né, que é a Praia de Tarituba. Nós temos a culinária, nós somos cidade criativa da gastronomia, né? O título ganhamos em 2017, não é à toa, pela nossa culinária. É, não só culinária raiz, né, caiçara, né, o peixe com banana, o camarão casadinho, mas também pela diversificidade, termos um cardápio, né, diversificado, né? Não temos culinária só raiz, temos culinária do mundo inteiro, por isso ganhamos esse título de cidade criativa da gastronomia, né? A praia ao lado, praia de Itaritubinha, né, conhecida como Praia do Valmores, que por sinal era meu avô, nasceu nessa praia aí, muito bonita, né, raft do Rio de Mambucaba, né, que é a divisa entre Paraty e Angra. Então tem esporte também aqui em Paraty, nesse nosso turismo rural. Praia do Coqueiro, que eu falei ali atrás, que é ao lado da Vila de Mambucaba, uma praia maravilhosa, né? Tem uma extensão de 1,5 km, dá para você dar uma caminhada boa, águas tranquilas. O bom de Paraty no mar, que é uma baía, né? Baía de Paraty. Então é muito uma baía tranquila, fechada, não tem onda forte, né? Tirando a Praia de Trindade, que já fica um pouco fora da Bahia, mas aqui dentro, na parte central da cidade, é uma baía, então o mar tranquilo, as praias tranquilas também, sempre com segurança. Então, esse é do sentido norte. Agora, o sentido oeste é a parte que sentido divisa com Cunha, né? Que já é São Paulo. A parte mais central aqui do município, que é onde temos algumas cachoeiras e os alambiques também, né? Aqui temos o Poço das Andorinhas, que é o poço lá no Corisco, no bairro do Corisco, que vocês também, quando vierem aqui, tem o acesso pavimentado já, tudo, tem aonde comer, aonde beber, tem estacionamento, e é um poço que a gente está melhorando o acesso da parte da estrada para lá, colocando corrimão, dando acessibilidade também, estamos trabalhando nesse sentido, então vale a pena conhecer. A Fazenda Bananal é uma das fazendas mais antigas de Paraty. Anteriormente, esse nome era Fazenda Muricana, né? Era um zoológico lá, tudo, mas o proprietário faleceu, venderam a fazenda, hoje denominada Fazenda Bananal. O atrativo lá é a culinária, eles cozinham, toda a cozinha deles é da plantação deles, então tudo que é plantado na fazenda, eles colocam no seu cardápio. Né? Cachoeira da Usina, também assim, passando a Fazenda Bananal, na estrada Pedra Branca, você vai encontrar lá a Cachoeira da Usina. Alambique Engenho d'Ouro,
fica sentido na estrada Paraty Cunha, próximo à Cachoeira do Penha, que é em frente, né? De um lado tem o Alambique, do outro lado tem a Cachoeira do Penha, que é o tobogã. Vale a pena conhecer. Alambique Geridouro. Poço da Jamaica é um ponto que a Secretaria de Turismo vai entrar com uma intervenção agora de acessibilidade, né? Que estava meio que estava abandonado. Nós vamos entrar agora para dar condições do turista chegar com tranquilidade nesse paraíso aí. Acredito que lá para junho já deve estar com o acesso já tudo. Hoje você visita, mas não é como você deve visitar. Então, nós estamos trabalhando para que você, quando vier visitar Paraty, você vai, com certeza, chegar lá certo. Alambique Paratiana é uma das cachaças mais famosas que a gente tem aqui, premiadas, tudo. Esse é próximo à Fazenda Bananal, essa, o Alambique da Paratiana. Já o Alambique mais profissional, né? Manda cachaça para o Brasil todo, para fora do Brasil. Aqui, Paraty Mirim, essa aqui é a igreja, a primeira igreja de Paraty, essa aqui nessa praia, né? Uma construção que era para os escravos, né? Na época, eles não tinham acesso à cidade, então eles tinham essa igreja deles aqui para eles ficarem cultuando, né? Poço da Laje, também lá no Curisco, vale a pena conhecer. O Alambique Pedra Branca, que é sentido, né? O nome fala Pedra Branca, que é sentido lá Fazenda Bananal, a Cachaçaria Paratiana, e tem a Pedra Branca. Todos esses alambiques, gente, é aberta a visitação, tem o passeio de jipe, né, que leva você até lá, mas você pode no seu carro também. Você lá tem um aprendizado, né? Eles te explicam desde a caldo de cana até a cachaça. Eles passam você vai saber como faz a cachaça. E também, o melhor de tudo, é a famosa prova, né? Você vai lá, prova todo tipo de cachaça que tem no Alambique. Toma cuidado para não sair de lá muito tonto, né? Mas é isso aí. Pedra da Marcela, ela divisa com Cunha. Olha o visual que vocês têm, né? De lá, muito um turismo, muito forte, no amanhecer, né? Para você pegar um amanhecer do dia desse aí, com tempo bom. Então, as pessoas se deslocam para lá da madrugada, 3, 4 horas da manhã. É um ponto agora no inverno, é muito frio, né? Tem que ir bem agasalhado. Né? Paraty tem essa diversidade, que você tem um frio pesado na serra e aqui na cidade o calor. Né? Então, Paraty, eu falo que tem o Brasil todo dentro de Paraty. Né? Você tem a parte de frio, cachoeira, rios para fazer aventura. E tem um marzão desse maravilhoso, essa baía maravilhosa. Então, quem vem Paraty é convidado aí na Pedra da Marcela, ver o amanhecer do dia lá, que é uma coisa fantástica, é único. Né? E Setor Sul, que é, como está aí, sentido São Paulo, vai para Ubatuba, né? Paraty Mirim, que eu já falei para vocês. Praia do Furado, que é ao lado do Paraty Mirim. Olha só que maravilha. Que é lá no César, que você tem que ir de barco, tá? Não tem acesso de estrada, você pega o barco Paraty Mirim, sentido Fundão, para você pegar essa praia. Né? Poço do Fundo, na Pedras Azuis, é uma cachoeira maravilhosa também. E todos esses acessos aí, gente, nós estamos agora trabalhando, como eu falei no início, de dar condições dignas e decentes que você, turista, quando venha a Paraty, chegar nesses acessos. Né? Então, a gente está trabalhando pesado, o prefeito está se empenhando nisso. Temos o trabalho aqui, temos o programa que é Caminhos de Paraty, né? Que é justamente para entrar em todos esses atrativos e dar condições, quando você vier a Paraty, você ir com tranquilidade, com a qualidade que você merece quando visita o nosso destino. Né? Quilombo do Campinho é um dos maiores aí do Brasil, uma comunidade forte que vale a pena quem vir em Paraty conhecer o Quilombo do Campinho. Conhecer a raiz nossa, a nossa história, a cultura nossa em Paraty é muito forte e a gente tem que valorizar mesmo, porque sem a cultura nós não somos ninguém, né? Então, quem vem a Paraty tem que passar pelo Quilombo do Campinho, que lá vai ver o artesanato, vai ter uma culinária tradicional, então é muito encantador e eles são muito raiz mesmo, eles são muito fortes nas suas tradições e na sua cultura, então... É um convite que eu faço quando vier a Paraty, passar lá pelo Quilombo do Campinho. Vocês vão ver isso aí ao vivo e a cores
e vale a pena, né? Alambique Coqueiro também é uma das mais antigas cachaçarias, Alambique aqui de Paraty, né? Premiada no mundo afora aí, essa cachaça Coqueiro também, né? Nós tínhamos mais de 300 alambiques aqui, né, em séculos passados. Hoje nós temos 8 alambiques apenas, mas os 8 muito famosos, e mantém a cultura da cachaça de Paraty, né, que é diferente, né? Graças a Deus é diferente, também não pode ser igual a todas, né, mas nós temos o nosso diferencial, por isso temos as cachaças mais premiadas do Brasil. E temos a caipirinha, que é nossa, a caipirinha de Paraty, e isso o prefeito já entrou com a documentação para patentear a caipirinha, nasceu aqui em Paraty, os registros mais antigos são de que a caipirinha é de Paraty. Então a gente vai conseguir mais esse título, um a mais para Paraty, né? Que continua lá no Bicatê. Aqui já é outra tribo indígena que nós temos, né? Que é a Guarani, sentido Paraty-Mirim, estado Paraty-Mirim. Você também é aberta para visitação, você vai lá conhecer a cultura deles, ver as suas danças, o artesanato, pode ir lá e comprar, vale a pena vocês conhecerem. E é isso aí, gente. Paraty é isso aí, ó. Cultura, biodiversidade, gastronomia, história, aventura. Venha viver essa experiência. Praias, cachoeiras, fazendas, tudo isso é Paraty. Vocês são sempre muito bem-vindos aqui em Paraty e a gente aguarda vocês. Então é isso aí, gente. Como eu falei, apresentei um pouquinho aí do nosso turismo rural, né? Que é essa determinação do prefeito Luciano Vidal de descentralizar o turismo, tirar aqui do centro histórico. Nós temos um território muito grande, né? São mais de 230 mil quilômetros quadrados que a gente tem. Em Paraty temos muito ainda a oferecer para vocês, mas também a gente quer oferecer um destino confiável, garantido, que você vá até ele com segurança e volte e passe para os seus amigos, seus parentes, a experiência maravilhosa que vocês tiveram aqui em Paraty. Então é isso aí, muito obrigado pela oportunidade. Estamos aqui aguardando vocês.